います。A linha de cada lado. Vai ocupar tudo. Também. Tiram. Não. A casa é muito grande. Uma, né? Ah, de forma Globo não deveria estar. Você para cá.
Vou. Calma, que ainda falta coisa. Por hoje cansei. Ai, como é que eu faço para guardas? Principal. Ok, foi isso então para a primeira. Unpacking, muito obrigada por ter assistido. Ai, tenha uma boa final de tarde, início de noite, sei lá. Até mais, tchau, tchau.